Turzinho e LDF! 7 segundos. Boa, boa, boa. Eu queria ver essa cena. Tremi, já tremi. É o destino uniu de novo. Vou deixar pra ele desenhar. Vou deixar passar. É Dungeon, calma. Foi mal, não faço mais. Não, mano, aqui é no limite da razão. Só uma vez a facada matava. Vou nada. Matou, né, filha da p. Foi capa ainda, mano. Bizarro, mano. Foi mesmo, eu tava parado ali, mano. Ô, eu tô muito bem. Toma. Mano, LB, hein, toma. Você provavelmente deve ter ficado com algumas perguntas. Precisa de dinheiro pra começar? Não, você não precisa de dinheiro nenhum pra começar. Deixa eu tentar arrumar meu vape. Meu vape. Não fala de vape. Pesada, mano. Vai, não mata bro. Ninguém não. Eita porra, só a capa. Caralho. Caralho, eu vou, viado. Tem 7 segundos pra matar ele. 7 segundos, é. Mano, você quer participar, Biot. Pode participar. Pode participar. Liga pra quem te fala. Liga não. Quem matar rápido aí, relaxa. Isso aí. Caralho, mano. Importante. O cara morreu, pô. Cadê a aquela moto lá, velho. Tava... Caralho. Caralho. Olha o gelo do Zubu. Dá um tiro só pra ver se pega a capa. Se pegar, tá com a sense. Eita! Eita, foi de rala. Não falou mais nada ali, ó. Tá só matando. Sai daí. Você tá vendo, tropa? Se eu não ter paciência pra matar o cara, eu vou morrer, mano. Se eu fui rushar no cara aí, ó. Tem que ter paciência, estratégia. O T9 amassou. Nossa. Agora, ó, ele e o T9, ele e o LDzinho. Tá devendo, hein? É, dois caindo do lado, FPS, menos dois. Eita! Eita, nem jogou. Caralho, fiado. 7 segundos também, eu contei. Não durou mais, que o pior. Turzinho e LD, fi. 7 segundos, mano. Cara, mano. Opa! Meu Deus, mano, cadê o Alpin Gel? Bora, meu mano Max! Já deu aí na média de 500 gelo pra cada. Nossa, só gelo, velho. Caralho, velho. Fazer o que, mano? Vai. Como é, X1 de gelo? X1 de gelo? Só paciência, isso aí. Ai, toma! Moleque, não tem como! Aí!